Eles esperam por minhas palavras. O que devo dizer a eles? Tá tudo tão calmo. Hora de encontrar meu próprio ritmo. Nunca recue. Humanos modernos são muito deselegantes. Proteger as relíquias do Zodíaco requer uma graça que só eu tenho. Relíquias do Zodíaco, quem é que é? Não, não direi por favor. Os mortais aliviam a iniquidade. Estou com um bom pressentimento quanto a isso.